Nope. Nope. Venha. Controlinho tá como, hein? Nervoso. Fala, galera. Bom dia, lindo. Bom dia, linda. Gente, olha só essa maravilha com o meu cenário. Fala sério. Ficou foda, né? Cara, antes de começar esse vídeo aqui, eu queria agradecer muito, muito mesmo pela força que vocês têm me dado aí nos últimos tempos. A gente praticamente bateu 100k, saca? Falta 50 pessoas, então deve acontecer hoje. Essa semana eu vou soltar um vídeo especial ainda de 100k, beleza? Vocês são foda, muito foda. Gente, esse lance do Control Shot virou até um meme aqui no canal, porque a gente tinha aberto pra vendas no mês passado. E tipo assim, a demanda foi muito, mas muito acima do que tava esperando. Tipo, eu tinha um estoque de uma semana, que era pra ele durar uma semana. Ele acabou em 2 horas. Então assim, mesmo a gente tendo preparado um estoque maior dessa vez, não tem como eu saber quanto tempo vai durar, porque a demanda tá muito, mas muito alta, beleza? E cara, o tanto que eu ouvi de Control Shot nesse mês, eu fiquei encabulado. Corvo, cadê o Control Shot, mano? Toda live tinha tipo umas 10 pessoas perguntando, todo dia. Todo dia. Mano, vocês foram até nas lives de outros youtubers, que nem o Savitz, por exemplo, e os caras ficavam flodando Control Shot lá, né? Mas beleza, chegou finalmente. Já estão abertas as vendas, já tem gente comprando, então corre lá se você tá desesperado. E, mano, esse vídeo aqui ele vai ser um pouquinho diferente daquele primeiro. Inclusive, se você quiser ouvir a história do Control Shot, de como surgiu essa parada aqui na minha vida, vocês assistam o vídeo, eu vou deixar aí na descrição. Aquele vídeo eu conto basicamente a história de tudo isso aqui, beleza? Mas então, o foco de hoje não é contar a história, porque realmente vocês, provavelmente a maioria que tá assistindo esse vídeo já sabe, né? Então aqui a gente vai falar um pouquinho mais da prática, beleza? Eu vou explicar de novo o que que é o Control Shot, por que que esse negócio é bom, e aí a gente fala um pouco sobre as novidades que a gente tem, beleza? Inclusive, assiste esse vídeo até o final, porque a gente fez uma mudança muito importante no Control Shot, e eu vou explicar pra vocês lá no final o que que foi, beleza? Mas cara, vamos lá pro Modern Warfare, que eu vou contar pra vocês aqui como é que funciona. E aí vocês vão entender melhor. Beleza, tamo aqui no Modern Warfare. Tô com o meu controle aqui, ó. No caso, o meu foco aqui hoje vai ser explicar pra vocês um pouco sobre precisão e movimentação. Que na verdade são as duas coisas principais, né? Que você tem que ter pra você jogar bem qualquer jogo de tiro. Principalmente COD, né? Que é um jogo que você tem uma movimentação muito rápida. Esses jogos assim que são mais nesse estilo, você tem que preocupar um pouco mais com isso. Então o que acontece? Aqui no controle, a gente tem a sensibilidade, né? O lance da sensibilidade é o seguinte. Você tem a sensibilidade mais baixa, que ela te dá uma precisão muito maior. Muito maior. A sensibilidade 6, por exemplo, é que muitos pro players usam. No caso, os pro players, cara, joga na FaZe, na Optic, esses times de campeonato mesmo. Eles usam muito essa sensibilidade porque ela dá uma precisão insana. O que acontece, ó? Você consegue movimentar pouquinho a mira. Você consegue grudar muito melhor a mira nos inimigos. Mas o que acontece? Quando você joga com uma sensibilidade dessa, querendo ou não, você perde muito na sua movimentação. Você perde muito, muito mesmo. Vocês já notaram que os caras de PC, que normalmente tem a movimentação muito boa, uma das coisas que é o principal para a movimentação deles é justamente a velocidade do mouse. Porque o cara tá correndo aqui, ó, ele consegue virar de uma vez, pá! Ele vira pra trás e atira no inimigo e volta pra frente. Então, assim, esse lance da movimentação, ele tá muito ligado com a velocidade da sua mira. Digamos que eu quero fazer um pique aqui, ó. Eu sei que tem um cara aqui e eu quero dar uma olhada aqui rapidão. Se eu tiver com a sensibilidade muito baixa, fica difícil pra mim fazer um movimento rapidão aqui, ó. Tá vendo? Fica difícil pra mim fazer uma coisa muito rápida, ó. Se eu pegar aqui e colocar a sensibilidade no 20, por exemplo, que é uma sensibilidade muito alta, aí eu vou ter uma movimentação muito melhor, entendeu? Ó, eu consigo fazer um pique muito mais rápido. Eu consigo, por exemplo, se eu tiver aqui, ó, e tiver um cara nas minhas costas, eu consigo virar rapidão, acertar ele e voltar, ó, tá vendo? Ó,
consigo fazer um turn-on muito rápido. Então, o que acontece? Para você ter a movimentação melhor, a sensibilidade mais alta, ela acaba sendo bem melhor. Mas aí tem um porém. Como a sensibilidade mais baixa, você perde na movimentação, na sensibilidade mais alta, você perde na precisão. Fica muito difícil você mirar num ponto exato, ó. Que nem aqui, eu tô... Vocês estão vendo que eu não tô conseguindo nem manter minha mira no lugar direito, né? Eu fico dando umas tiltadas assim, ó. Tipo, quero mirar aqui, eu dou... Aí, ó. Eu dou umas engasgadas assim, né? Então, é aqui que entra o control shot no caso. Eu coloquei ele, ó. E, cara, ele te dá uma precisão muito mais alta. E com isso, você consegue aumentar a sua sensibilidade. Tô com a sensibilidade no máximo aqui, ó. E, cara, eu consigo ter uma precisão muito boa. Vocês viram aí no começo, jogando contra os bots. É muito mais fácil você acertar os tiros. Você consegue ter uma movimentação muito boa, ó. Eu consigo dar uma deslizada boa pro lado aqui, se eu quiser, ó. Sair de cover, entrar em cover. Consigo fazer turn-on, ó. Consigo fazer turn-on facinho. Tô aqui, o cara nas minhas costas, ó. Virei, acertei. A vantagem maior do control shot é essa. Ele dá uma precisão muito boa. E aí você pode usar isso pra aumentar a sua sensibilidade se você quiser. Se você não quiser, você pode manter a sua sensibilidade e ficar com a precisão bem melhor do que tava antes, entendeu? Então, ó, você consegue manter a precisão muito boa mesmo, usando a sensibilidade mais alta. E como você vai estar com a sensibilidade mais alta, você vai ter uma movimentação muito melhor, entendeu? Você consegue, por exemplo, ó, fazer isso que eu faço direto. Eu deslizo e olho pra trás. Ó, deslizo e olho pra trás pra ver se tem alguém nas minhas costas. Então, assim, cara, isso ajuda demais. E como que funciona? Ele basicamente vai deixar o seu analógico mais duro um pouco. Então, você vai ter que fazer uma força um pouquinho maior. Por isso que você demora um tempo pra acostumar. E aí, com essa força maior, você consegue... Tipo, você consegue ter um movimento muito mais preciso, porque como você tem que fazer mais força, acaba sendo mais fácil. Quando o analógico é muito mole, ele é muito sensível, fica bem mais complicado de você controlar e de você ter uma precisão boa, entendeu? Então, como que isso funciona? A gente tem três modelos, ó, tá vendo? O azul, o roxo e o marrom. No caso, as cores são diferentes, viu? Eu achei bem mais bonita essas cores aqui, gostei pra caramba. O azul, no caso, ele é o mais leve, é o que você começa com ele. Você põe ele pra você sentir como é que é e tal. E aí, beleza, você vai acostumando. Depois de alguns dias, você vai e coloca o roxo. Esse aqui, ele é mais duro um pouco do que o azul, entendeu? E aí, beleza, você vai acostumando. E por último, você coloca o marrom. Esse aqui é o mais duro de todos. Ele é o que a gente recomenda, mas assim... Tem gente que gosta de usar mais o roxo, tem gente que gosta de usar mais o azul. Aí vai de cada um, realmente, né? Mas assim, eu acho muito legal você ter a opção de escolher a dureza do seu analógico. Tem uma galerinha aí que já comprou da última vez, né? Que estão comentando aí no canal. A galera tá gostando pra caramba, recebi só elogios aqui sobre o produto. Eu fico muito feliz de coração, porque, cara, eu tenho total confiança nisso aqui. E eu fico feliz de saber que a galera tá satisfeita, entendeu? Mas então, vamos falar sobre os pacotes aqui. A gente tem 4 pacotes atualmente. A gente tem um pacote Plus... Que é esse aqui, ele é o pacote padrão. No caso, ele dura bem mais tempo, porque ele vem mais, entendeu? Esse aqui a galera gosta pra caramba, é o que acaba saindo mais. Ele tá saindo por R$47,00 com frete grátis. A gente tem esse pacote aqui, ó, que é o do Nacon. No caso, esse pacote só serve pro controle Nacon, beleza? Só esse controle aqui, ó. Não serve pra nenhum outro controle, só esse, beleza? Esse pacote tá saindo por R$37,00 com frete grátis. A gente tem um pacote S, que é esse aqui, ó. Ele é um pacote de teste pra você ver se você gosta realmente, se você consegue adaptar. Esse, no caso, tá saindo por R$25,00 com frete grátis. E por último, a gente tem esse outro pacote aqui das cores antigas. Esse pacote tá com desconto no caso. Ele tá saindo por R$39,00 lá no site. E por que que esse pacote aqui tá no site ainda? É o seguinte, esses pacotes aqui com as cores novas, a gente mudou o material, ele tá um material muito melhor. Tá, tipo, muito melhor. Tá bem mais resistente. Ele acabou ficando com uma qualidade bem superior à do outro pacote, que no caso é esse aqui. E como a gente tinha pouquíssimas unidades aqui de reserva, tipo, emergencial mesmo, saca? Pra, tipo, deu algum problema com o envio da pessoa, a gente enviar pra ela de novo. A gente resolveu fazer essa promoção aí pra acabar com esse aqui, beleza? Mas, cara, tá muito bom o pacote novo. Sério, tá muito bom. Então, gente, é basicamente isso sobre o Control Shot. Se você quer melhorar bastante sua precisão, sua movimentação, faz sua compra, você não vai se arrepender. Pra
galera que tá desesperada lá pra conseguir, tem gente que tá tentando comprar já tem uns 3 meses, não consegue. Cara, corre e faz sua compra hoje, beleza? Porque eu mandei fazer um estoque maior, só que a demanda tá muito alta, então pode ser que acabe rápido de novo, beleza? Então é isso, tamo junto demais. Vídeo de 100k essa semana. Avisa seu amigo aí que tá desesperado no Control Shot, que já voltou. E é nóis, tamo junto, valeu, falou e fui.